vocês. Amém. Desejo que sim, esteja tudo muito bem com vocês nesse novo ano, abençoado e abençoador. Por mais problemas que venham, lutas, aflições, mas nós temos a certeza que Deus é o controle de tudo eternamente, né? E eu vim aqui para falar com vocês, eu estou sumida do canal, já tem aí acho que um mês que eu não posto vídeo, mas eu passei por um problema de saúde e estou retornando. Hoje eu vou deixar um vídeo que está bem já atrasado, muito não, mas assim, referente ao final do ano, início desse novo ano. Então eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, curte, comenta. Quem não segue o canal, siga, porque isso é muito importante pra gente, né? E também cada curtida, cada comentário é muito importante pra nós que temos o canal, né? Temos um canal. Então, fiquem com o vídeo aí. Jesus abençoe sempre a todos. Muito obrigada pela presença de vocês aqui. Eu nunca tinha experimentado panetone salgado. Meu amigo culto, foi o panetone salgado que eu ganhei. E também meu esposo ganhou essa cesta, né, no sorteio. Olha que bênção. E eu tirei o nome do meu esposo e ele ganhou uma caixa de bombom. E os produtos todos deliciosos. Ele ficou muito feliz, né? Porque foi a primeira vez que ele ganhou assim um sorteio de uma cesta. Eu também fiquei super feliz, porque olha que caixotinho lindo. Forte, um MDF forte. Amamos. Feliz, feliz, feliz. Felizes. Os dias passam tão rápido, né? Hoje é domingo, eu estou aqui no meu devocional noturno, né? Da manhã. E aqui organizando o meu... Ai, esqueci o nome agora. Ele tem o título de Eu e Deus. Então, tudo que eu aprendo aqui na palavra, eu venho aqui pro devocional de dia e noite, né? Manhã e noite, Spurgeon. E esse organizador, vamos dizer assim, devocional, ele é muito bom. Então, hoje eu estou aqui, hoje é 11 de dezembro, e eu estou aqui, eu já organizando, a semana passada eu já organizei tudo, minhas leituras, ó, minhas orações, tudo aqui. E hoje começa uma nova semana, né? Então, a gente falou muito sobre fé. Muito, muito sobre fé. E ontem foi a nossa confraternização lá na igreja, né? E eu ganhei um quadrinho, peraí, vou mostrar pra vocês. Esse quadrinho, olha que fofura. Um aluno muito querido, o Jonas, uma benção de menino. E é o que Deus realmente quer falar comigo, né? Ontem, hoje, sempre. Não só comigo, mas com todos nós, né? Porque como a gente vai viver sem fé, né? Nos dias, principalmente nesses dias tão difíceis que atravessamos, né, na Terra. Mas devemos olhar para Jesus, né? Nossa fé nele. Porque as circunstâncias podem dizer não, mas a nossa fé deve permanecer em Jesus, né? E o dia da Bíblia não poderia ser esquecido, porque ela nos leva a Jesus. E os dias passam ligeiros, né? E a gente vai seguindo em frente. Aproveitei que os dias estavam chuvosos, né? E já lavei todos os blindex aqui do ateliê. Eu e meu esposo começamos um projeto aqui pro ateliê, né? E vai demorar um pouco para ir pro canal.
E antes que terminasse o ano, eu já limpei as salinhas lá da igreja. Início de um novo dia, né? E eu já vou sentar aqui para fazer o meu devocional da manhã, né? Minha meditação, meu momento com Deus. Preparei também as sobremesas, né? Da virada, do primeiro dia do ano, último dia e primeiro do novo ano. E foi tudo assim simples, mas muito aconchegante, porque devemos aproveitar, né, cada momento com as pessoas que estamos, né, e que temos essa grande oportunidade que Deus nos dá, né? Então já deixei tudo organizadinho e no dia 31 de dezembro, eu depois do meu devocional matutino, já aproveitei para fazer, né, minhas unhas e deixar tudo já organizado. E sim, coloquei essa cor clarinha, porque há muito tempo não colocava uma cor clarinha, não é por conta de final de ano, virada de ano, não é, mas eu há muito tempo que eu queria deixar meus pés e minhas mãos clarinhas. Esse foi o momento. 1º de janeiro, meu Deus, 2023, já comecei com a presença e buscando a presença, né? E também eu vou mostrar para vocês depois esse presentinho que eu ganhei. Gente, aí foi assim, um churrasquinho simples com filho, netos, namorada de neto, esposo. E logo depois eu também já comecei assim a ficar com a, como é que se diz? Inflamação da sinusite. Recolher essas roupas, aqui eu já estou batendo as coloridas, peraí que tá muito escuro. As coloridas já estão aqui e as claras já mesmo também vou bater. Já vou dar um jeito nessa pia rapidamente. Panela de arroz também. Já vou lavar para guardar. Muito boa, gente. Essa panela é uma maravilha, olha. É uma mão na roda. Ela ajuda muito, muito. Então, recomendo. Já fiz meu devocional. E depois eu vou mostrar para vocês esse presente maravilhoso com detalhes. Já limpei toda a bancada. Já passei um paninho em tudo aqui, né, para tirar a gordura. Já limpei aqui a panela de arroz, né, deixar aberto assim para secar. Já tá tudo organizado aqui, já lavei tudo, vai ficar secando, tá. E também tá limpinha, fogão também já deu uma ajeitada. E aqui também. Já passei um paninho, vou guardar já isso aqui na geladeira. Só falta agora o piso, né? Mas vou partir agora pro restante da casa e vamos lá. Os enfeites natalinos, gosto de guardar eles assim. Esse ano eu estou organizando até melhor do que o ano passado, porque fica bem mais fácil na hora de você pegar tudo novamente, fica protegidinho, nada amassa, nada quebra, né? Então já estou aí organizando tudo para guardar. Passou rápido, né? A festa mais linda do ano, mas graças a Deus pudemos aproveitar este grande momento, né? Foi necessário melhorar a dieta.
E por fim, fomos para a emergência para combater a sinusite com antibiótico, né? Não teve jeito. Dias depois, já bem melhor, seguimos com o término, né, dos check-ups anual. Como a vida é feita de momentos, olha que momento gostoso esse aí de ver as novas florzinhas. Vida que segue, né? Um dia chove, outro dia faz um lindo sol, nos trazendo esperança renovada, né? Olha que delícia! Olha que sol e que gracinha! Elas floriram, gente! Que lindas! Que maravilha! Que lindeza! Que possamos sempre contemplar o belo da vida, porque está na simplicidade. E já vou aqui organizando tudo que eu já fiz no dia de hoje. E vamos seguir em frente. E vamos voltando para a casinha. E colocando tudo em ordem. Porque, meu pai, os dias estão correndo, gente. Temos que aproveitar verdadeiramente cada momento, né? Que o Senhor está nos proporcionando aqui na Terra. E a gente vai, aos poucos, colocando tudo em ordem, né? Almofadinhas estão todas decorando com cactos. Que bonitinho para combinar também com eles. Olha que gracinha, e eu não sei o que é, mas olha que bonitinho que tá saindo aqui. Uma coisinha vermelha. Vamos ver o que poderá ser, né? Por isso que é bom ter tomate, cebola, tudo assim, né? Porque congelado facilita nesses dias que você está bem atarefada. Sabes muito bem quando trabalho e quando descanso. Todos os meus caminhos são bem conhecidos por ti. Antes mesmo que a palavra me chegue à língua, tu já a conheces inteiramente, Senhor. Quer você tenha organizado uma enorme lista de metas, sonhos e planos para os próximos 365 dias, quer tenha banido as resoluções de ano novo e prometido tratar esta data como outra qualquer do calendário, o primeiro dia do ano representa uma tela em branco, com uma atmosfera inegável de expectativa. Um novo bem material não se compara à promessa de um novo começo. Bem lá no fundo, uma parte de nós pensa, este pode ser o meu ano. A Bíblia diz, vejam, estou fazendo uma coisa nova, ela já está surgindo, vocês não a reconhecem? Até no deserto vou abrir um caminho e riachos no ermo. Que coisa nova você gostaria de fazer este ano? Quais caminhos você deseja que Deus abra?